Vamos ouvir. Sob os gritos de o Imperador voltou, correu no timing certinho, sem impedimento, tirou o Germano, rosca do Galinho. Essa ele também vai poder contar, Ricardo. É, não tem a dúvida, tem que pegar esse lance, né? O torcedor do Flamengo certamente vai pegar o replay desse lance.